só, para você, cartão de crédito é um vilão ou é um aliado para nós investidores? Será que vale a pena parcelar qualquer compra no cartão de crédito ou vale a pena descapitalizar, comprar à vista? Fica no vídeo e vem comigo. Para você que não me conhece, é um prazer. Para você também que me conhece, é um prazer estar falando com você mais uma vez. E é o seguinte, meu nome é Thiago Montini, sou educador financeiro e tenho o objetivo de ajudar as pessoas a investirem melhor. Nesse vídeo eu vou estar falando sobre cartão de crédito. Será que cartão de crédito vale a pena realmente? Será que vale a pena comprar parcelado ou vale a pena pagar à vista? Esta pergunta parece ser meio óbvia, né? Porque a maioria das pessoas respondem que cartão de crédito é melhor deixar na carteira, é melhor deixar em casa, de lado. Tem pessoas que até quebram o cartão, vai lá no gerente, cancela o cartão por medo, porque a maioria das pessoas, elas não conseguem ter um controle financeiro e acaba ao longo da sua vida tendo experiências ruins com o cartão de crédito. A verdade, galera, que o cartão de crédito é horrível, horroroso para pessoas que não têm um controle financeiro. Pessoas essas que pagam o mínimo do cartão de crédito, pessoas que fazem várias compras no cartão de 10 vezes e acaba esquecendo, né, ao longo do período, no surgimento de novas necessidades, ela acaba esquecendo daquela conta que está lá na sexta prestação ainda e acaba fazendo mais conta. Isso se torna uma bola de neve e compromete aí uma grande parte do seu salário e essa pessoa não consegue honrar. E não conseguindo pagar a prestação, ela está sujeita a um juro de 200% ao ano na média. Gente, é coisa pra caramba. Dificilmente uma pessoa que não consegue honrar com uma prestação irá conseguir honrar as outras. Por outro lado, para nós investidores que estamos no controle dos nossos recursos, no controle da situação, o cartão de crédito é excelente, é um aliado fortíssimo. Sabe por quê? Porque ao invés de você descapitalizar os seus recursos, você faz uma compra no cartão de crédito e quanto aquelas parcelas não vencem, o seu dinheiro, o seu capital está rendendo porque está investido. Vou dar um exemplo. Você vai até uma loja, vamos supor que você vá comprar um celular e esse celular custe R$5.000 e ao comprar esse celular você tem a opção de pagar à vista porque você tem um dinheiro na mão ou você tem a opção de parcelar no cartão de crédito, de 10 vezes no cartão de crédito. Aí o vendedor fala que R$5.000 é o valor final, que você não vai ter desconto nenhum. Então, nesses casos, é melhor você comprar pelo cartão de crédito, porque enquanto você está pagando as parcelas, esses R$5.000 você investiu em um produto financeiro que vai te dar, ao longo desse período, uma rentabilidade. Agora, você que me segue sabe muito bem que em tudo nós precisamos chorar, nós precisamos pedir desconto mesmo, ser chato no desconto. E se esse vendedor te der um desconto de 20%, 15%, 10%, até 7% de desconto ali, pague à vista, porque aí sim é vantajoso. Então você que é investidor, você que é controlado, você tem a opção de fazer o pagamento parcelado ou à vista. Então você tem que ter essa mentalidade, pediu desconto, ganhou desconto, pagamento à vista, não deu desconto, pagamento parcelado. Olha como é que o cartão de crédito é um aliado forte para você. Um outro fator bacana do cartão de crédito é o sistema de acúmulos de pontos, pontuações aí, que quanto mais você compra, mais pontuações você ganha. E quando termina um período, você pode trocar por produtos, pode trocar por viagem, até mesmo por dinheiro, por crédito. Então, pessoal, o cartão de crédito é o nosso aliado, sim, uma ferramenta importantíssima para nós que gostamos de botar o dinheiro para trabalhar. Então, uma dica e recapitulando, quando você for comprar um produto, tenha o valor daquele produto completo, capital completo, para você ter a opção de comprar à vista, se ganhar desconto, ou comprar parcelado, se não tiver desconto, beleza? Muito bem, é isso. Espero que esse vídeo tenha sido relevante para você. Se inscreva no canal, deixe o seu gostei e até a próxima.